Estou em Camaçari, nós vamos fazer aqui um curto tour para a gente ver a questão da economia, né? Do Brasil a partir de Camaçari. Estou aqui em um dos polos de Camaçari, onde nós temos aqui outros polos também. Nós temos aí o polo industrial, que esse é conhecido internacionalmente por ser o maior polo industrial da América Latina, que fica aqui em Camaçari. Nós temos o polo plástico, nós temos também o polo logístico, que não está em conclusão, e nós temos o polo de apoio, que esse fica praticamente agarradinho aqui na cidade, né? Próximo ao bairro Novo Horizonte. Esse aqui houve é como se fosse um condomínio de várias pequenas empresas, mas já de médio a grande porte, né? Não dá nem para dizer muito pequenas empresas, porque são empregos aí que eram oferecidos de 30 até 200 aqui diretamente, né, na nossa região, dentro do polo, mas também prestava serviço fora da área da Bahia, né, em outras áreas industriais, e acabava levando a mão de obra daqui de Camaçari para prestar serviço nesses outros locais. E daqui dá para você ver aqui um exemplo da situação que está hoje a Bahia, né? E daqui dá para tirar um pouco do exemplo do que é o Brasil. Várias empresas fechadas, empresas essas que poderiam estar gerando emprego, gerando renda, fomentando a economia aqui da cidade, mas que infelizmente a gente vê essas empresas paradas. Isso era um prejuízo grande. Eu não sei para quem é benéfico isso, porque afinal de contas não há ainda uma política de Estado que faça com que essas empresas retomem suas atividades. Seja aí sentando aí os trabalhadores, sentando os empresários, sentando o município, o Estado e a União, para encontrar uma saída para essas empresas. Ó, a gente vê aí ao final da rua. Grande parte dessas ruas aqui tem 10 empresas, 8 empresas, e na maioria delas só tem apenas uma ou duas empresas funcionando, o restante está fechado. Aqui nós tínhamos a Tenace, a MCE, empresas referência, até na época também em que funcionava aqui o Tambo Lascado, que eu pude ver o crescimento das empresas. Elas passaram por dificuldade, né? Teve até a questão da Petrobras, mas também por conta das próprias crises, né? Aquela crise de 2008, a crise de 2009, e que não foi favorável, e essas empresas acabaram fechando. Então é importante que haja aí um entendimento entre as três esferas do governo para que essas empresas voltem a gerar emprego e renda. Está ficando tudo sucateado, isso é um passivo ambiental e econômico, não apenas para os proprietários, mas para os próprios municípios, né? Porque na realidade, a cada dia que vai degradando, é também degradando a própria imagem da questão urbana. E também que a gente não sabe nem o que é que tem ainda armazenado, já que parte das empresas é prestar serviço ao polo, né? E a gente não sabe até que cuidados tem ao se armazenar alguns materiais aí. Então, deveria haver um pacto, eu entendo que deveria haver um pacto aí de para que essas empresas voltassem a ser abertas, né? A gente pensa aí a questão das dívidas trabalhistas, as dívidas tributárias, como é que poderiam ser repensadas, que houvesse uma gestão conjunta entre representantes da classe trabalhadora, entre representantes do patronal, né? Para que as empresas voltassem a funcionar, porque ia melhorar bastante a economia. E às vezes a gente tentar fomentar com que essas empresas voltem a retomar, a gente cria novos incentivos para empresas que vão vir para a cidade, explorar aí por um curto período aí de 3 ou 4 anos, leva os benefícios, os incentivos, explora a mão de obra, como a gente viu uma empresa ali na Cetrel, e que menos de 2 anos fechou as portas, recebendo terreno, recebendo apoio para construir galpão através do BNDES e vários outros incentivos de financiamento. Infelizmente, até golpe aí nos funcionários deram. Então, é importante a gente repensar e que haja um planejamento sério na esfera dos três governos
para que essas áreas retomem suas atividades. Isso aqui é o coração da economia de Camaçari, da Bahia e do Brasil. Eu estou aqui no polo de apoio, mas isso aqui representa também os outros polos. O polo industrial aqui de Camaçari representa também a questão do Subaé, que eu tenho certeza que pode estar melhor, mas não é muito diferente essa realidade, como também o próprio CIA, que a gente que frequenta o CIA, a gente também vê a dificuldade que está o CIA. Então é preciso retomar a economia do Brasil. E retomar a economia do Brasil é fazer com que os empresários acreditem nesse país. É, eu vou estar fazendo a matéria mais tarde, mas já se fala em mais de 10 mil empregos de empresários brasileiros que estão indo para o Paraguai, abrem empresas lá, produzem seus produtos lá e vêm vender aqui no Brasil por conta da carga tributária, por conta de outros fatores que aqui, infelizmente, não há um incentivo. E muitas vezes o empresário é até visto como um bandido. Então é preciso haver um respeito. É preciso mudar essa carga tributária que ninguém aguenta. É pesada. Na realidade faz sonegadores. Então é preciso pensar tudo isso. Aliviar essa carga tributária para que se gere emprego. Aqui nós pensamos que os nossos filhos devem se formar para passar num concurso público. Mas a gente não fomenta os nossos filhos, nós não incentivamos nossos filhos a criar empresas e ser empreendedores para gerar emprego e renda e melhorar o país. Afinal de contas, como é que vai se sobreviver se todo mundo for apenas concurseiros e querer apenas trabalhar no serviço público? Nós não temos demanda para todo esse povo. Então é preciso também fomentar as pessoas a criar empregos através de suas iniciativas. E o país dá essa oportunidade a esses jovens que estão vindo para o mercado, não apenas para trabalhar, mas para ser empreendedores. Porque, infelizmente, também até os próprios investimentos só têm acesso aos investimentos já os grandes empresários que construíram relação até com essas agências de fomento. Então, é preciso realmente haver seriedade e repensar o que é que a gente quer da economia. A gente vê uma máscara muito grande, onde várias empresas de grande porte, que eu não vou citar, mas empresas hoje que é referência a nível nacional, que produzem os seus produtos na China, carimbam suas marcas e nos vendem aqui como se fosse um produto nacional. É produto que é produzido na Coreia e principalmente na China. Tanto é que a gente está vendo um impacto aí do coronavírus no mercado brasileiro, dentro das indústrias. Algumas indústrias já dizendo que está parando porque está faltando componentes para seus equipamentos, a sua tecnologia que vem da China. Então há de se repensar isso aqui, porque o prejuízo é grande para o Brasil e é porque realmente falta políticas públicas para melhorar a capacidade de produção e também incentivar a iniciativa do povo brasileiro, que é muito criativa. Que os nossos governos tenham um olhar diferente para esse povo.